E hoje eu trago mais um novo jogo para Android. Lembrando que na descrição do vídeo tem uma pequena descrição do jogo e logo abaixo tem o link para download. Espero que você goste desse vídeo, deixando seu like nele. E se for novo aqui, já se inscreve no canal e ativa o sino para receber mais vídeos como esse daqui. Obrigado e até a próxima. Whoa!